Uma hora, isso é tudo que eu tenho. Depois dessa hora, eu vou fazer 30. Merda! Por que está indo mais rápido agora? Não posso nem sequer tomar um longo banho como de costume. Perdi uns 8 minutos só com esse estúpido banho. Meu nome é Rose Choi, tenho 29, por enquanto. Então, o que eu devo fazer? O tempo que passei depois da escola foi o que eu sempre quis. O mundo todo era minha sala de jogos. Agora, minhas atividades eram limitadas a uma pequena tela, seguido por um longo dia de trabalho. Qual era a senha mesmo? Uma hora é tudo que eu tenho para mim mesma no dia. Enquanto algumas distrações são boas, o relógio nunca para. Tenho fome. Mataria por um Big Mac agora mesmo. Nope. Agora não. Ou nunca. Eu acho. Baixas calorias e definitivamente baixo sabor bom. Nunca comprarei eles novamente, com certeza. Nova publicação da Via? Como conseguiu tantas curtidas tão rápido? Oh meu Deus! Incrível! Ah, isso soa genial. Queria ser como ela. Espera! Sou mais velha que ela, certo? Que raios estão fazendo? Queria ser... Ei, veja o top 10 bilionário mais jovens. Yon Daniel, 23 anos, CEO e criador do popular aplicativo de mensagens Lime. Ah... O bilionário mais jovem foi exposto recentemente em Cali. Isso foi pouco depois do lançamento bem sucedido de Lime no mercado exterior. Não, isso não era o que eu precisava agora. Ai... Raios, isso doeu. Jovem. Bem-sucedido, importante. Tudo o que eu não sou. Eu odeio como isso me faz sentir. Aposto que alguém como ele não precisa se preocupar com essas coisas. Ah, já são 23h55? O dia está quase terminando. Agora só falta uma coisa. Uma pequena coisa. Sim, alô? Ei! Estava dormindo de novo no chão, certo? Hã? Como? Então tenho razão. De qualquer forma, vi as notícias pela internet. Deve estar ocupado com tudo o que está acontecendo. Mas descansar também é muito importante, você sabe. Eles disseram, se você não aprender a receber enquanto você dorme... Ei! Você estava procurando inspirações de novo? De qualquer forma, meu ponto é, vai dormir. Não pode continuar fazendo isso para sempre. Sabe disso. Está bem, eu irei. Você também deveria. Ok, adeus. Eu ainda estou acordada para o nosso estúpido contra... Não. Continua acordada porque... Não quero acordar deste doce sonho. Essa coisa especial que nós temos. Somos um casal faz meses. Ele quer que eu acredite que minha estúpida vida ainda pode ser algo especial. Mas é melhor tarde do que nunca. Essa figurinha parece com ela.